Boa tarde, Fiel. Chegamos. Tudo bem com vocês? Primeiramente, desculpa Ontem, realmente, para fazer a live, não conseguindo fazer, nós optamos em não fazer. Estava bem cansado. Precisávamos de um pouco de descanso. Por isso, não voltamos. Mas estamos aí. Estamos de volta já, com todo o gás. Ufa! E hoje tem transmissão ao vivo aqui pelo nosso canal Novo Horizontino Corinthians. Corinthians com mudanças e provavelmente pode rolar mais mudanças, tá? Timão continua no mercado, buscando opções para reforçar a equipe. O Vitor Pereira sabe que precisa mexer na equipe, sabe do que a equipe já precisa. Eu tenho certeza que tudo irá se ajustar, né? Bom, o Corinthians hoje, se ganhar, termina a segunda classificação geral, segunda colocação, né? Que daria ao clube o direito de disputar as finais em casa, pelo menos até a semi. Dependendo do que rolar no campeonato, até a final. Vem com um time diferente, eu concordo. Um time, entre aspas, alternativo. Porque o Corinthians precisa testar alguns jogadores, né? E vai testar quando? Na fase de mata-mata? Na Libertadores? Não dá, né, gente? Tem gente reclamando, não, tem que o time titular para ganhar e tal. Cara, e quando vai testar esses jogadores? Na Libertadores? Não dá, né, rapaziada? Na final, na fase de mata, porque as quartas de finais é mata, não é mata-mata, é um jogo só. Só final é dois jogos. Vai testar num jogo desse? Aí vocês vão xingar o treinador, né? Ah, por que que não testou antes? Então, vamos testar antes. Não, mas a gente perde a vantagem. E aí, o que vocês querem? É o erro do Roberto de Andrade, o erro da comissão da diretoria do Corinthians ser planejado mal com o Silvinho. O preço é esse, tem que pagar. Não dá para abraçar o mundo, cara. Não dá para agradar gregos e troianos. O Corinthians vai ter que passar por isso. Ponto. E nós temos que apoiar o treinador, apoiar a equipe. Os que querem jogar, né? Não sou o Luan que treina tem dor no quadril, seu João que treina um pouquinho tem dor nas pernas. Isso não, vagabundo não, sou um trabalhador. Enganador não. Né? Que para mim são enganadores da bola. Né? E cai quem quer no golpe dos caras. Né? Na balada, pum, pum, é rapidinho. Né? Não tem dor para ir loja de carro, não tem dor para ir balada. Mas para trabalhar, irmão, sente dor até na alma. Né? Quando vai eu. Não, não pode falar que o cara é vagabundo, Marcão. O cara tem vontade pouca vontade de trabalhar. O cara tem família também, não é assim. Então pede para ir embora. É isso. Não representa, vai embora, cara. É pouca ideia. Não tem muito o que falar para esses caras. Ou representa, ou alha. Simples assim. E eu acho que jogadores assim. Já tá na hora, né, cara, de, sabe, zarpar do Corinthians. Rende alguma coisa pro time? Não. Rende alguma coisa pro grupo? Não. Ajuda alguma coisa? Não. Então vai embora. Sabe, esse papo, ah, é que um dia ele foi importante. Um dia já foi, ele recebeu por isso. Muito obrigado. Gratidão é uma coisa. Fazer papel de idiota é outra. Os caras não respeitam a torcida, não respeitam a instituição, não estão nem aí. Vai para balada um dia antes de treino, aí fica com dorzinha. A chance do mequetrefe, do estapafúrdio, do inútil, do imprestável, do aloprado, do baladeiro. Entendeu? Era hoje, né, Luan? Mas hoje ele tem dor. Tem dor hoje. Porra, o cara não tem chance, o cara não se ajuda, gente. Olha, o João não aguenta andar em campo. O cara não se ajuda. Agora, no quinto dia útil, o dinheiro tem que cair na quantia dos caras, senão os caras põem o Corinthians no pau. E os dois juntos é 1,5 milhão por mês. 1,5 milhão de reais jogado fora, com dois imprestável. Entendeu? Dois salafrários. É isso que eu tenho para falar de vocês dois, salafrários. Se eu trabalhasse. Olha, o cara tá numa fase ruim, mas tá trabalhando, o cara tá lutando, o cara tá treinando, o cara treina até depois do horário, cara. O cara suporta, o cara vai. Era uma coisa, sabe? Mas assim, ficar dando risada na nossa cara, não tem respeito algum.
não ter respeito por nós, não ter respeito pela torcida, não ter respeito pelo Corinthians, eu não tenho respeito por vocês. Eu quero que vocês se lasquem. Tá certo? E falo na cara dos dois, se quiser. Pro Jô e pro Luan, o recado tá dado. Eu falo na cara de vocês. Dois vagabundos, dois salafrários imprestáveis que não trabalham. Se tivesse vergonha na cara, pedia rescisão de contrato. Falo na cara dos dois. Dos dois. E falo com os dois, sabe, se quiser. Tá bom? Deixa o lugar para quem quer trabalhar. Bom, vamos falar de coisas boas, não dos inúteis, né? Dos encostos que o Corinthians tem, essas curvas de rio. Josivá, vá logo pro Raio que parta. Bom, vamos lá. Corinthians, provável time do Corinthians ainda não está definido, mas algumas posições já começam a surgir aí, hipóteses, né? E vamos levantar as hipóteses. Segundo eu fiquei levantando e vendo aqui, o provável Corinthians de hoje, mas pode haver mudanças. Seria o seguinte, no gol, Ivan ou Cássio, João Pedro, João Vitor, Raul Gustavo. Raul joga hoje, joga, mas joga muito, Raul. Engole aquele emprestado do Gil, baladeiro, é outro também. Só tá ganhando dinheiro do Corinthians. Fábio Santos, o aposentado. Ô, Vitor Pereira, não faz começar a pegar no seu pé, Vitor. Cara, eu tô botando uma fé em você, cara. Você não vai me pôr Fábio Santos, né? Vai de Reginaldo ou Reginaldo. Cantídio, Rony ou Juliano. Pra que Cantídio? Tesso Xavier, caralho. Pra que? Esse é outro também enganador, cara. Adson, Mantuan e Roger Guedes. Na boa, de coração, eu não jogaria com Roger Guedes hoje. Eu jogaria até com dois. Qual o Cantígio de meio, então? Vai. Põe Rony e Xavier de volante. Entendeu? Deixa o vai, manda o Guedes refrescar a cabeça dele para ver o que ele quer da vida. Que ele tem carinho pela torcida do Palmeiras. Né? Ele tem que rever os carinhos dele. Adson, tenho certeza, vai arrebentar hoje. Vai consolidar-se na equipe, assim como o Mantuan. Eu só estou torcendo muito para o Reginaldo entrar em campo. Vou torcer muito para o segundo tempo entrar o Biro, para entrar o Xavier. E esses moleques mostrarem que tem condições de jogar no Corinthians, assim. E para quebrar a língua de muitos que dizem aí que eles são, como é que é? Fracos. Não, não tô, ou não está pronto. Não, é muito fraco. Bom é o Luan, né? Bom é o Gil, é o Jô. Esses são bons, né? Para quem não apoia essa molecada, apoia o Jô, então. Apoia o Gil. Apoia o Luan, né? Tá bom, cara. Deixa os caras. Pra quê, pô, molecada? Né? Besteira. Não é verdade? Vamos pro Jô, Gil, tá tudo certo. Eu não sei porque eu tô reclamando dos caras. Os caras é monstro, né? Assim que o povo fala. Então tá bom. Eu torço muito pelos meninos hoje. O Corinthians precisa rejuvenescer o elenco, precisa pôr essa molecada para jogar. Futebol brasileiro não produz craques, de primeiro quilate há muito tempo, mas tem muito bons jogadores no Corinthians, esses jovens. E esse Biro é um jogador diferente. Preste atenção no Biro. É um jogador diferente. Toda vez que ele pega na bola, alguma coisa legal acontece. Então vamos apoiar essa meninada. Chega, cara. Chega desses caras. Não merece o nosso apoio, não merece o nosso respeito, não merece nem que nós... Olha, nós só vamos no estádio, a torcida só vai até lá porque é o Corinthians, né? Porque esses caras. Esses caras não merecem nunca mais pôr a camisa do Corinthians no corpo. Essa é a realidade. Certo? Não querem mais jogar bola, querem enganar. Então vai enganar o Raio que o parta, não a torcida do Corinthians. Fui claro? Então é isso, recado tá dado. E Jô... Você, Luan, quem quiser falar comigo aí, pessoalmente, demorou. Falo na cara de vocês que estou dizendo aqui. Tá bom? Vitor Pereira, confiamos muito em você, na sua comissão técnica. Confiamos nos garotos da base. Tá certo? Não confiamos em Roberto de Andrade. Tá? O Alessandro, para mim, virou... Não quero nem comentar. Que decepção. A tradução para mim, Alessandro, é essa. É isso, o Departamento de Futebol do Corinthians. Tá ok? Bom, vamos lá. 10 para as 3 voltamos ao vivo, pré-jogo, né, com todas as informações, arbitragem, como vai ser a escalação definitiva, o que podemos aguardar, transmissão ao vivo e depois nosso tradicional pós-jogo. Tá ok, fiel? Conto com vocês daqui a pouco. Tamo junto.
Se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário aqui, ó, que é extremamente importante. E vai, Corinthians. Valeu!